Os desafios do setor, no entanto, são muitos. Entre eles estão a preocupação com o meio ambiente, a capacitação dos profissionais, a falta de apoio à pesquisa e ao desenvolvimento tecnológico. No que diz respeito ao meio ambiente, uma das inquietações está relacionada ao crescimento dos teores de substâncias químicas no ar e também em direção aos cursos d'água. Enfrentar esse desafio exige o aprimoramento de processos químicos e industriais e o desenvolvimento de tecnologia de captação e tratamento desses poluentes. No que se refere ao aspecto social, traduzido em termos de mercado de trabalho, vale salientar que a evolução da tecnologia química tem gerado milhares de emprego para que o setor, por isso é que o mercado de trabalho para os profissionais na área de química vive um momento exemplar. Segundo um estudo feito pela Associação Brasileira de Química, até 2020, a indústria vai precisar de 200 a 300 mil profissionais formados neste setor, seja em nível técnico, superior ou pós-graduação. Para se ter uma ideia da demanda, o aumento no número de vagas na área química em todo o Brasil cresceu 42% no primeiro semestre de 2011, em relação ao mesmo período em 2010, segundo o estudo. Como se observa, investir no setor químico em grande escala é primordial para o fortalecimento da economia nacional, inclusive para que se concretize as metas do Programa de Aceleração do Crescimento, o PAC, que prevê recursos na ordem de 503,9 bilhões em obras de logística, energia, habitação e saneamento básico. Mas, no entanto, não podemos esquecer de investir no próprio profissional, capacitando-o adequadamente para as novas exigências do mercado. A maioria dos bons profissionais da área hoje procura fora do país, nos Estados Unidos, na Alemanha, o conhecimento e a especialização necessária para atender a demanda do setor interno. Não podemos deixar que isto continue prevalecendo. Agora é a hora de investir em recursos humanos, nos profissionais da química, como também em pesquisa e em tecnologia, para enfrentar os desafios de um desenvolvimento exigido pela globalização. Senhoras e senhores, com essas palavras, parabenizo todos os profissionais de química do Brasil. E encerro lembrando o nome de um grande químico francês, considerado o criador da química moderna, Antônio Lavoisier, em sua famosa frase: "Na natureza, nada se cria, nada se perde, tudo se transforma." Muito obrigado, senhor presidente.